Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui como uma nota de repúdio e também uma nota à falta de educação, entendeu? Do senhor que é o proprietário desse mod que eu estou dirigindo ele aqui no canal. Vocês já viram gameplays aqui que eu fiz com esse mesmo mod aqui no canal, seja em mapa europeu como em mapa brasileiro, vocês já viram. E aí, galera, vocês sabem, quem se liga no meu canal já devem ter sacado que eu estou falando do russo, o Nikola Trucks, tá? Eu vou explicar para vocês, pessoal, o que foi que aconteceu. Bom, pessoal, o que aconteceu foi o seguinte: o Nicola mandou um comunicado para todos os clientes dizendo aí que descobriu-se que aquela página que muitos modders europeus usam, chamada Gumroad, estava dando golpe em quem usa a plataforma e extorquindo dinheiro das pessoas que hospedam seus produtos lá. Dito isto, o Nicola comunicou aos seus clientes que ele ia abrir um site novo numa outra página chamada Selfie ou Selify, não sei se é uma coisa assim. E aí, pessoal, o comunicado dizia que até o dia 18 de outubro, cabe ressaltar que hoje já é dia 23, os produtos deles seriam colocados já nessa página nova e que seria enviado por e-mail, como assim foi feito, aos seus clientes o link da página nova. Beleza? E aí, o que que eu fiz, pessoal? Como eu já disse a vocês os vídeos atrás, eu fiquei aí mais de 40 dias afastado do ETS2 sem postar vídeo. E o que eu fiz? Entrei na página nova dele, fiz o meu cadastro atualizado, e ao entrar na página onde eu tenho dois mods, que é esse aqui, o Daf Ragnar e o Daf Uida, nenhum dos dois estavam lá. Entrei em contato com o Nicola através do Facebook, porque o Nicola sempre me atendeu muito bem. Dicas de passagem, serei honesto. E fui tirar dúvida com ele, que eu fiz conforme instruído e que meus mods não estavam lá. E aí, para minha surpresa, o cidadão foi extremamente mal educado e cavalo comigo, dizendo que ele tinha 1.800 clientes, que ele trabalhava sozinho e que ele estava cansado de repetir como um papagaio as instruções que ele já deixou, segundo ele, bem explicado nas redes sociais e por e-mail, e que ele não ia ficar respondendo a mesma coisa. E eu peguei e respondi para ele que eu estava surpreso com a atitude dele, porque ele sempre tinha me tratado bem, e que não estava entendendo por que que ele estava me respondendo de forma ríspida. Ele, por sua vez, rebateu e disse que ele não falou de forma ríspida e que eu não podia exigir dele um contato mais formal.
E aí eu peguei e respondi para ele que eu não estava exigindo nada, que eu tinha lido toda a comunicação dele, tanto nas redes sociais, bem como por e-mail, e que eu estava tirando uma dúvida do porquê que meus mods não estavam lá. E aí eu falei para ele que eu estava decepcionado com a atitude dele, já que ele sempre me tratou bem. E eu sou um cliente já de um tempo, que tem esses dois mods. E, na minha opinião, eu achava inaceitável ele me responder desse jeito, né? E que eu não estava exigindo nada, era apenas uma dúvida, e que ele não precisava me responder mais nada. Então, digo aqui, senhoras e senhores, de peito aberto a todos vocês que assistem o canal RAG, a todos vocês que conhecem o trabalho do Nicola Trucks e que algum dia pretendem comprar algum mod dele, já fiquem cientes, porque a educação dele e o bom contato só vai até a página 2, certo? Você não pode tirar uma dúvida que o cara já vem com quatro pedras na mão. Eu, sinceramente, depois do que ele me fez hoje, para mim, se ele quiser mandar atualização, ele manda. Se ele não quiser, ele que vá para aquele lugar que eu não quero dizer aqui no vídeo, para não prejudicar o meu canal e também não tomar a penalização de family friendly. Agora, o que eu acho, senhoras e senhores, é que não só dentro do DTS2, falando dos vendedores de mods em geral, mas também em comércio, você tem que tratar bem o seu cliente e fazer um bom pós-venda para que ele volte, continue comprando seu produto e adquirir outros produtos que você venha a lançar. Entendeu? Agora, você tirar uma dúvida com um camarada e o camarada te responder com quatro pedras na mão, com todo respeito, Nicola Trucks, e no bom e velho inglês, fuck yourself. Pra mim, eu tô cagando e andando se você vai me entregar minhas atualizações a partir de agora ou não. Certo? Estou extremamente decepcionado com a falta de educação e a maneira ríspida como fui atendido por causa de uma pergunta do que é de direito meu, certo? Porque eu comprei essa porcaria aqui. Eu não pedi, tá? Eu não pedi. Eu não mendiguei, eu paguei por ele. E o outro mod que eu tenho, que foi presente aí, do meu amigo Thiago Simplício. Logo, eu tenho dois mods do Nicola no meu portfólio. Então, amigão, você tá morto e enterrado pra mim. Espero que você venda bastante aí, encha seu rabo de euro, né? E que trouxas que não se importam em ser ofendidos e desrespeitados, que colocam em primeiro lugar o mod, boa sorte para vocês, porque mod nenhum vale a minha moral e a minha dignidade. Então, tá dado o meu recado, e a partir de hoje, meu amigo, não pelo trabalho dos mods em si, mas pelo pós-venda, é simplesmente ridículo e lamentável a atitude desse cidadão de nome Nicola Trucks. Beleza? Fico por aqui, um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.